Isso. Calma! Boa tarde a todos. Vocês estão ouvindo agora o caos sonoro chamado Worship. O próximo som se chama In the Darkness Calls. Thank you.
aqueles que entraram cedo para prestigiar as boas aventuras. A gente sabe que não é fácil, o festival é longo, começa cedo, vai até tarde. Então muito obrigado, valeu mesmo. Aqui na verdade quem merece os parabéns são vocês. Valeu! O que eu acho mais foda desse festival chegar aqui e de vocês estarem comparecendo aqui hoje é que mostra como a cena fora da capital também tem força e merece respeito e reconhecimento. Valeu mesmo! A gente vai tocar mais uma. Essa se chama Clawworm Dragon. We'll be right back.
Vou deixar vocês agora com esse cara aqui, nosso baixista, Matheus Encantador.